Representação objetiva realística é aquela na qual o artista consegue representar, isso é, trazer um representamen, como diz a teoria da informação, quer dizer, aquilo que não é, mas parece ser, da realidade. Enquanto a subjetiva, isso é, a expressão, por isso estou chamando de expressão, porque ela não é uma representação, poderia também ser uma representação, por exemplo, me vem agora a ideia de que um mímico, ele não representa necessariamente, ele não representa objetivamente, ele representa subjetivamente. Então, somos capazes de perceber, através da mímica, que é algo abstrato, né? Que é algo simbólico, significados. Portanto, as representações tanto podem ser realísticas ou abstratas. E isso nós vemos no decorrer da história da arte, em vários períodos, especialmente na arte do século XX, a partir das vanguardas históricas, o artista passa a representar também de maneira subjetiva, abstrata.